Pessoal, boa tarde, tudo bem? Estamos terminando aqui mais um dia de trabalho, agora com meu amigo e parceiro, Dr. Igor Dutra, aqui na Clínica Origem. E hoje nós fizemos uma cirurgia de reversão de vasectomia, tá? O Igor vai explicar um pouquinho para vocês como é que é essa cirurgia, como que ela foi feita e contar um pouquinho da história do nosso paciente. Vamos lá, Igor, fala aí, qual é a história dele? Então, hoje a gente fez uma cirurgia de reversão de vasectomia num casal, num paciente que tem um tempo de vasectomia de 5 anos e vieram à clínica para buscar um filho de um novo relacionamento e a gente acabou optando em fazer a cirurgia de reversão de vasectomia para esse casal. Por quê? Porque a gente avaliou o fator feminino, viu que não tinha nenhum sinal sugestivo de causas que pudessem impedir que eles tentassem engravidar de forma natural, e aí optou-se em fazer a reversão de vasectomia, que é uma cirurgia, não é uma cirurgia simples em termos técnicos, é uma cirurgia feita integralmente com o uso do microscópio, uma cirurgia que demora em torno de 3, 4 horas. Felizmente tivemos sim sucesso na reversão da vasectomia. Aqui na clínica a gente tem uma equipe de embriologistas que nos dá suporte, então toda a amostra do coto deferencial, né, que é a parte do ducto deferente que sai algum tipo de líquido, a gente analisa para ver se tinha espermatozoide e isso dá um prognóstico, nos diz se a reversão ela tem chance de êxito ou não. Então é isso, valeu gente! Agradeço a equipe, Daniel me ajudando, todo mundo aí. Cansado. Dr. Milton está ali, nosso amigo e parceiro. Lembrando que esse paciente foi feita a análise e ele tinha espermatozoides viáveis também no coto, então a cirurgia temos certeza que vai ser um sucesso. Mas daqui a alguns meses nós falamos para vocês. Tá legal? Tchau, tchau. Vamos comemorar um pouquinho com a família. Abraço. Ah, demora para ir para casa.